Há muito tempo que a usina da Serra da Mesa não produzia tanta energia. A hidrelétrica fica no município de Minaçu, a 520 quilômetros de Goiânia. De acordo com os técnicos da Eletrobras, a usina está gerando atualmente 1.083 megawatts, cerca de 85% da capacidade. A geração de energia aqui na usina de Serra da Mesa, no mesmo período do ano passado, era quase 10 vezes menor, 110 megawatts. A explicação para esse salto é fácil de se ver. É que o reservatório está cheio, com mais de 75% da capacidade. O Lago de Serra da Mesa é o maior do Brasil em volume d'água. São quase 55 bilhões de metros cúbicos, o equivalente a 55 milhões de piscinas olímpicas. O cenário hoje é bem diferente de 4 anos atrás, quando a água do lago baixou e ficou com menos de 30% da capacidade. Agora está cheio de água demais, né, senhor? Eu penso que aqui tem muito peixe, né? Teve um lugar aí que ficou bem baixo mesmo. O ano passado já teve um lugar que ele invadiu até casa. Em todo o Brasil, o cenário é parecido. Mesmo com o menor nível de chuvas, todos os reservatórios estão com patamares superiores a 60%, de acordo com o Operador Nacional do Sistema Elétrico. O menor índice é no Subsistema Sul, com 61%, e o maior na região Norte, com 94%. O Subsistema Sudeste e Centro-Oeste, responsável pela maior parte da energia produzida no Brasil, segue com 70%, e o Nordeste, 74%. No Rio Grande do Norte, o açude de Gargalheiras voltou a transbordar esta semana, depois de 13 anos. Reservatórios cheios significam energia mais barata durante o período de seca. Há 2 anos, o Brasil segue com bandeira verde, quando não há cobrança de adicional pelo acionamento das termoelétricas, que produzem energia mais cara. Este especialista explica que as bandeiras amarela ou vermelha não devem aparecer tão cedo. Se o consumo for consciente, eu acredito que nós podemos ir até o final do ano. Mas se esse consumo for exagerado, isso pode ser que, infelizmente, antes de fim do ano, a gente possa ter alguma bandeira vermelha no processo.